Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E agora é a noite, gente. Tô aqui na casa de manhã. Hoje é o aniversário da minha irmã de 15 anos. Então decidimos fazer algo bem simples para ela, só para não passar em branco, né? Essa data que é tão importante. Então vamos acender um foguinho aqui. Fizemos algumas comidas típicas assim de São João e vamos estar comemorando com ela. Não vai ser nada chique, mas foi feito com muito amor, né? Isso que importa. Então vou gravar um pouquinho aqui para vocês. Aí eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Já deixa seu like aí, se você já gostou do conteúdo, se inscreve logo aqui abaixo, caso você não seja inscrito, tá bom? Manhã já tá aqui, gente, toda arrumada. Dá um oi, manhã. Olha como ela tá chique, gente. Iago tá aqui, né? Tá o priminho aqui também. Ó, gente, a aniversariante tá aqui. Olha como ela tá linda. Olha que gata. Ó, gente, tá bem bonita ela, hein? Deixa aí nos comentários o que vocês achou. Aí, gente, eu tô assim, ó, bem simples, com essa blusa. O que vocês acharam? O Painho também tá aqui. Dá oi, Painho. Dá tchau. Eu já mostrei pra vocês, né, como o bolo ficou. Aí eu vou mostrar ali pra vocês o que temos, né, na cozinha. Eu fiz o caldo, tudo bem simples, gente. Tem, vai ter cachorro-quente também. Aí, gente, o molho do cachorro-quente tá aqui. Aqui tem mungunzá também, que vocês conhecem como canjica, né? Ali tem um aipim. Aí, pra aqui, tem um caldo de mandioca, de aipim. Essa receita já tem no canal. Tá vendo? Tá uma delícia. E é isso, gente. Aí, quando eu for, as pessoas chegarem, é pouca gente mesmo. Chamamos só as pessoas da família. Eu vou mostrando pra vocês. Hey.